Salve, salve, Marcinês! Graças a Deus, meus amigos! Renatão! Renato Fagundes! Não deu pra mostrar, cara, a subida da prateleira. Subimos lá, o elevador é muito pequeno. Mas não foi tão difícil, era uma prateleira de 2,73 por 30. Por 3 de espessura dobrada, uma prateleira que eu mostrei para vocês aí colocando suporte visível. Nada demais, subiu de boa e eu dou graças a Deus por isso. A gente tem que dar graças a Deus o trabalho que nós temos, a saúde, e agradecer sempre. Trabalhar sempre de coração aberto, que Deus ajude. Isso me fez lembrar um caos que aconteceu comigo há muitos e muitos anos atrás. Eu trabalhava em uma marcenaria. Por incrível que pareça, lá o gerente é que era o preguiçoso. Gerente que enrolava. E a pinhãozada sentava além. Ia ter jogo do Brasil, era Copa do Mundo. Ia ter jogo do Brasil. E aí eu conversei com o gerente, falei, cara, vamos trabalhar no sábado de manhã para a gente poder assistir o jogo na segunda-feira. Aí ele não quis, não, aí eu fui e falei direto com o patrão, eu falei, ô, seguinte, cara, deixa a gente trabalhar sábado de manhã pra gente pagar segunda-feira. E aí o patrão falou, não, tudo bem, se vocês não vierem sábado, vocês não vão vir segunda mesmo, né? E assim foi feito. Sábado de manhã nós fomos trabalhar e o gerente lá, emburrado, o cara feio, porque ele não queria trabalhar no sábado. Porque ele sabia que se fosse na segunda ele ia assistir o jogo de todo jeito, só a pinhãozada que ia ter que ficar lá trabalhando. E aí sábado a gente fazia muita coisa lá, tava lixando os pés. A gente tava lixando os pés do esquina. Não era desse modelo não, mas por esse que vocês vão ter noção. A gente tava lixando, tinha uma lixadeira de rolete. E para poder render o serviço, o gerente, para implicar a gente, ele pediu para a gente lixar na tupia. Só porque lixar na tupia não é o ideal, porque a rotação da tupia é muito forte. Estraga a peça, queima a lixa, ainda é perigoso. E eu era peão, né? Fui lá só para... Era não, sou peão. Pau mandado, fui lá e preparei o rolete, coloquei na tupia. E não era eu que ia lixar, era outro ajudante. E eu já tinha um pouquinho mais de experiência, eu fui explicar para o menino como que lixava. Coloquei o rolete na tupia, era até uma tupia igual a essa. A hora que eu peguei o rolete, que eu peguei o pé que eu ia levar no rolete, o gerentão de cara emburrada tomou o trem da minha mão, falou assim, pode deixar que eu que vou explicar. Aí ele pegou e ó, pá! A lixa arrebentou, lixa nova, lixa 60, tá? Não é de rir não, mas é porque a lixa estourou na mão dele assim, que lixou as duas mãos dele assim, tudinho, que ficou na carne viva, branquinha a mão dele assim, perdeu a pele. Aí começou a merejar aquela aguinha. Moral da história, cara, se você vai trabalhar, trabalha de coração limpo, aberto e agradece a Deus pelo seu trabalho. Marcenaria ou qualquer outro trabalho, se você trabalhar de cara feia, emburrado, a tendência as coisas só dá errado. Tamo junto? Vem comigo? Vem encerrar conosco? Tchau, tchau, forte abraço. Agradece a Deus pelo seu trabalho, meu querido. Tem muita gente querendo o seu lugar.